jogo na última rodada em Mogi Mirim. Olha a bola tocada, olha a chegada bonita do Charles! Gol! 2 a 1 para o Americana. Rafael fez uma jogada maravilhosa pelo meio. Olha que jogada! A bola quica no gramado, ele dá um toque, tira o Alex Silva e bate na saída do goleiro Rogério Ceni. Olha o gol do Rafael, encarando o Rogério Ceni, tocando de chapa de pé direito para o canto esquerdo do goleiro São Paulino. Rafael faz o segundo do Americana e o árbitro termina o primeiro tempo aqui no estádio Décio Vita.